right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so... Você sabe da importância da plaquinha de identificação no seu bichinho de estimação? Eu estou aqui com a Júlia, direto da Bicho Mania, e que vai nos falar da tão importante plaquinha de identificação. Ela é fundamental, não é, Júlia? Sim, Carmen. Sabe que é uma coisa importante, apesar de a gente ter vários métodos hoje de localização dos pets, né? Muitas vezes a plaquinha é determinante para que a gente possa devolver o pet para o seu dono, né? Então, quando a gente localiza um cachorrinho, e até um gatinho, claro, né? Por que não? Sim. A gente vai procurar a identificação dele. E aí, muitas vezes, a gente não acha porque ele não tem. Então, aqui na Bicho Mania, a gente tem todos esses modelos. Que são lindos, né? Vamos tirar daqui. Já que eu sou famosa, eu construí as coisas. Olha aqui, gente, que coisa mais linda. Eu digo assim, ó, eu tive um problema de fuga de um bichinho de estimação há uns 15 dias atrás. E ele foi encontrado graças à plaquinha de identificação. Exatamente. Não é? E a Bicho Mania tem um diferencial em relação a outros lugares, porque aqui você consegue gravar na hora, não é? O nome do animalzinho, o telefone de contato, não é? Tudo que precisa. Exatamente. Então, o tutor vem à loja, ele escolhe o modelo, né? E a gente são pode vários. Ver que são vários, dá pra combinar, né? Quem gosta de escolher uma roupinha, dá pra combinar com os acessórios, com a coleira, né? Então ele escolhe aqui a plaquinha que ele entende que fica mais adequada com o estilo do seu pet e a gente grava na hora a plaquinha. Então pois a gente sai com o pet identificado e muito bonito e estiloso. É de extrema importância pra gente que ama esses bichinhos. Sim. Só a gente, assim, ó, que tem um bichinho que fugiu, que sabe o desespero que dá na hora. É verdade, é verdade. Né? E a plaquinha é a primeira coisa que a gente procura. Primeira quando a gente coisa. Recebe aqui na pet algum animalzinho que tá sem dono, a primeira coisa que a gente procura é saber se a gente consegue, se ele tem uma coleira com identificação. E a plaquinha é uma forma da gente conseguir localizar. E além de tudo, ó, que a Bicho Mania tem, que a gente ama de paixão, que é 24 horas de atendimento, aquelas veterinárias maravilhosas, queridas, não é? Exatamente. O atendimento impecável. A gente pode fazer na hora, porque a gravação é feita na hora. Então, assim, ó, eu e a Júlia estamos aqui para convidá-los a identificar o seu pet. Seu pet, exatamente. Não, é o nome, identidade. Isso é um ato de amor. Né? Exatamente. Júlia, é um ato de amor e de carinho e do cuidado que a gente tem com eles. A Bicho Mania fica aqui na Dom Pedro II, número 1241. Tem estacionamento e uma clínica veterinária que fica 24 horas aberta para nos atender.